Senhoras e senhores, meninos e meninas, reúnam-se, reúnam-se! Sentem-se, relaxem, por favor, fiquem em seus assentos. Levantem os pés e peguem um pouquinho de pipoca! Ah, e é claro. Não vamos nos esquecer! Aproveitem o show! Todos virão contemplar nossa visão. O espetáculo de sustos inocentes assistirão. E mais tempo talvez por cinco lugares doentes. Agora está acejando sem final pra ver. Acordamos essa noite inteira. Amigos novos querem vir se aguentar. Parado e quieto, eles sabem que ainda não. Acreditar e ver tudo que fez pra mim.